Isso aí, eu tiro o chapéu para vocês. Incomoda muito. Vocês podem entrar aí, ó, nas redes sociais. Vocês vão ver mais assunto do Botafogo do que do Palmeiras. Não vai, porra. A torcida dos caras é, é horrível, porra. Os caras fizeram um mosaico de código de barra. Torcidinha ridícula. É a bruxa da, da tia Leila. Você viu aquele a música deles? A bruxa amada tia Leila. Aí, timezinho, cara, dá muito ódio de ver o Palmeiras ganhar. Timezinho <laughs> frouxo, mano, fraco. Ganharam com um monte de ajuda de CBF. A gente perder para um título pra um time desse. É, é revoltante demais. Inclusive, vamos já entrar nesse assunto aí que eu queria falar. Tava vendo da DataFoot. Arroba DataFutebol. É um perfil lá no Twitter, tá? pega lá que eu acho bem bacana. Time com mais mudança de decisão favorável com o uso do VAR no brasileirão. Bahia com 11. Isso aí foi antes do fechamento dessa rodada. Grêmio com 10.